O nome, É um quarteto? É um quarteto fantástico? Claro que é. Si bemol. Ó, si bemol. Filhos de Barrabás, gostei. É, boa. As 4 tribos de Judá. Rei Davi se estremeceu na tumba. Vamos fazer o seguinte: os caras prepararam uma música aqui, um canto trechinho da música que vocês vão cantar. Qual que é a música que vocês prepararam? Vamos lá. O que seria? Agora vai ser um pouco de reggae, vamos lá. Pode Vamos crer, cantar agora. juntos. Quero ver o Marrone aí. Quem fala Marrone? Suquita, manda um abraço pro Suquita. Fala chamou pro o cara de Suquita Marrone. que nós estamos mandando um abraço pra ele. Vamos Coca-Cola. lá. Você que tem medo de chuva, você não é nem de papel, muito menos feito de açúcar ou algo parecido com mel. Experimente tomar banho de chuva e conhecer a energia do céu. A energia dessa água sagrada nos abençoa da cabeça aos pés. Oh, chuva, eu só moro esse povo de alegria para nunca mais chorar. É muito engraçado, né? É o seguinte, Peço que caia devagar, só mole esse povo de alegria para nunca mais chorar. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Legal, legal, tá aí. Ó, é o seguinte, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Valeu. O cara tava rindo aqui porque o Mano Boa tava montando um pagode. Nossa, Baseado em que você tá fazendo isso? Essa foi boa. Baseado em que você fala uma coisa dessa? Baseado em fatos reais, tá É bom? que os ouvintes eu acredito Não, mas que não não era jornal. viram, né? Mas olha, incrível, incrível. Vocês estão de parabéns, realmente fantástico. Vocês não têm que fazer. Merece Deixa 50. o cara cantar, bicho. O cara Ei, cantando ao vivo, cara. Não tem como fazer nada concentrado com desse Mano jeito. Bola não tem jeito, bicho. Começou a montar um baseado ali. Ai, ai, ai. Legal, legal. Abra sua. É o bola embolando. Cara, hoje eu vou chegar com dor de cabeça em casa, tô dando risada aqui hoje. Vocês têm já programado pro ano inteiro, até o fim do ano, já? Nossas agendas já estão bem, graças a Deus, estão crescendo. Até janeiro nós temos já Que legal um isso. roteiro de agendas bem legal, assim. Ainda tem algumas datas que estão, né, livres. Em aberto? Estão em aberto, sim. Atenção, vocês que querem contratar Dom Caissara, lembre-se, Não levem as crianças pra não roubar batata. Não leve o cachorro pra não pisar na pedaleira.